tô caindo aqui, ó, no fundo. Toma, filha, aqui que é o cachorro quente original, me respeita. Eu vou meter o ferro na cabeça do cara. Minha arma aqui tá foda. O cara veio de cachorro quente, me dá pancada aqui, tomou. Mostrou quem é o cachorro quente que prende. Eu mostrei quem é o brabo, quem é o cachorro quente original. O loot tá bom, mas tem uma pessoa comigo já. Fernando, eu vou clipar um kill aqui e vou mandar pra você depois. Tá.